bom é que eu boto as datas. Mas depois que eles fossem por cada um pro seu nicho, eu não ia mais achar. Entendeu? Aqui é sempre fevereiro. Agora aqui, fevereiro. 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 É março. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. É isso aí. Ninguém vai olhar mesmo, né? Então, fevereiro. Olá, pessoal! Estou aqui mais uma vez de volta com o canal. E como vocês devem ter reparado, ele teve uma modificação aí. Acabei rebatizando ele. Mas aí, se vocês quiserem mais informações a respeito da mudança do nome, porque eu abandonei o toponilista e adotei o Na Literatura Selvagem, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, explicando o porquê da mudança. E o link é do lado do blog, ok? Eu tô voltando aqui trazendo um book haul do mês de fevereiro de 2018. É tipo isso, um ano de atraso, mas assim, Maria Valéria na vida e atraso é tipo uma extensão do meu verdadeiro eu. Começando com os livros de literatura brasileira, eu consegui A História de Bernarda Soledade, A Tigre do Sertão, de Raimundo Carreiro, que é um escritor daqui de Pernambuco. Outro livro que me chamou muita atenção no sebo foi Antes que o Tempo Apague, que são crônicas dos anos 40 e 50, organizadas por Rostam Paraíso. E eu confesso que foi pela capa também que me deu vontade de trazer, porque essa ideia de parque de diversões me encanta demais. Outro livro que eu achei bem interessante foi Araceli, Meu Amor, de José Louzeiro, que foi o caso de uma menina que foi brutalmente assassinada e foi um caso que repercutiu muito aqui no Brasil na época em que aconteceu. E aí o livro vem contando um pouco a respeito dessa história. Parece até rally acontecendo, mas não é. É só morar no tempo pra avenida. Esses livros aqui eu ganhei de uma amiga minha, certo? Que são livros de literatura brasileira. A Cartomante e Outros Contos, de Machado de Assis. O Alienista, também de Machado de Assis. A Mão e a Luva, que é outro dos seus livros mais famosos. Lima Barreto tem Uma e a Ninfa. E Clara dos Anjos. Essas edições são muito bonitas. E A Moreninha, do Joaquim Manuel de Macedo. Além desses, eu também consegui no sebo Se Eu Pudesse Viver Minha Vida Novamente, do Rubem Alves. Além de ser um dos meus escritores brasileiros preferidos, essa capa aqui não me deixou escolha. Eu tive que realmente trazer ele para casa e chamar de meu. Por último, mas não menos importante, temos aqui Olga, de Fernando Moraes, e também A Imaginária, que é um romance de Adalgisa Neri. Na literatura estrangeira, eu consegui Voo Noturno, que é um livro do mesmo autor de O Pequeno Príncipe, Esperry. Peguei também Sayonara, de James Michener. E tem uma adaptação, né, para o cinema, com o meu querido Marlon Brando. Outro livro maravilhoso que eu consegui adquirir foi o Contos Fantásticos do Século XIX, escolhidos por Ítalo Calvino. Essa edição da Companhia das Letras está praticamente nova. E eu consegui no sebo, acho que R$10. Consegui também Irvine Welsh, eu acho que é assim que pronuncia o nome desse camarada aqui, Requentando Repolhos, que são uma série de contos dele, né? E traz alguns personagens do Transporting. A Morte de Artemio Cruz, do Carlos Fuentes. É um escritor panameño naturalizado mexicano. Eu já falei sobre ele no blog. Eu já resenhei o livro Aura dele. Graham Greene, com o Americano Tranquilo. Eu tinha uma edição mais nova, só que era mais feia. Aí eu acabei vendo essa daqui e troquei uma na outra. Porque essa edição, apesar de bem velhinha, tá com uma capa assim que me remete muito à história. Então eu achei mais legal trazer essa daqui. Aí eu peguei um polonês, Um Parceiro Desconhecido, Jerzy Kosinski, eu acho que é assim que se pronuncia,
algum polonês aí pra me corrigir, por favor. Eu não sei nada, absolutamente nada sobre ele, mas ultimamente eu venho querendo ler mais autores do leste europeu, e aí a escolha tinha que ser com um polonês. Que delícia! Negro, da Margarita Alcenar, né? Eu peguei esse livro por indicação de dois amigos meus. Resolvi também pegar mais uma do leste europeu, Herta Miller, que é uma romena. Sempre a mesma neve e sempre o mesmo tio. Nunca li nada dela e eu espero gostar desse daqui. Peguei o famosinho O Mundo de Sofia, de Jostein Gaarder. Como vocês podem ver, o livro é novo e foi de sebo também, mas eu não lembro agora o preço que eu paguei por ele. Indo para a Espanha, eu peguei A Queda de Barcelona, um romance do Alberto Sánchez Piñol, né? É um romance histórico e eu não faço ideia de como é a escrita do autor. Só sei que fala a respeito da Guerra de Sucessão lá na Espanha. Mais um em espanhol, que foi o Manuel Vázquez Montalbán, Ou César ou Nada. É uma história que é ambientada durante o Renascimento e conta com a participação dos Borgias. Então, né, vamos ler. Fechar aqui o mês de fevereiro, eu adquiri esse dicionário de italiano, português, porque já há um tempo que eu venho estudando a língua, e aí eu achei interessante ter um dicionário em mãos. E essa foi a minha caixinha de fevereiro, bem bonitinha, bem singela, toda pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, aproveitem para se inscrever no canal, curtam, compartilhem com seus amigos, com seus inimigos também. Vocês acharam que eu ia esquecer o meu bordão, né? E aí, aguardem que outros vídeos vão sair. Dessa vez vão sair mesmo, eu prometo. Beijos e tchau, tchau.